Thank you.
Tchaikovsky considerava-se russo no sentido pleno da palavra. E isto talvez queira dizer ser intensamente emocional como sua música. Um dos expoentes do romantismo tardio escreveu algumas das obras mais famosas do mundo. O Quebra-Nozes e o Lago dos Cisnes, peças complexas para piano e violino, além de sinfonias grandiosas. O enredo de O Lago dos Cisnes, o balé mais famoso de todos os tempos, deriva de uma antiga lenda alemã que narra a história da princesa Odete, enfeitiçada pelo bruxo Rothbart. Aprisionada no corpo de um cisne durante o dia, volta a ser princesa durante a noite. Nessa obra, o compositor buscou, evidentemente, um colorido dramático para a partitura. A cena inicial do segundo ato, que ouviremos agora, apresenta o tema do destino no oboé, sobre o acompanhamento da harpa e o trêmulo das cordas. Esse tema será desenvolvido com grande dramaticidade pela orquestra, tornando-se um motivo condutor para a ação. Para a regência dessa obra, convidamos ao palco o regente adjunto da Orquestra Sinfônica da Força Aérea Brasileira, o primeiro-tenente músico Chiapa. Thank you.
Agradecemos a participação da bailarina Amanda Freitas, professora da Escola de Dança Noara Beltrame, que gentilmente aceitou o nosso convite e abrilhantou este concerto com sua belíssima interpretação. Autor das célebres baquianas, Heitor Villa-Lobos, um de nossos grandes gênios, foi o maior expoente da música moderna no Brasil, tornando-se nosso compositor mais conhecido internacionalmente. Escrita em partes de 1930 a 1941, a versão original das Baquianas Brasileiras número 4 era para o piano. Mas Villa-Lobos fez também uma transcrição para a orquestra em 1942. A obra, baseada e inspirada na estrutura da suíte barroca de Johann Sebastian Bach, é essencialmente brasileira. Tudo nela transpira latinidade e tem cheiros, atmosferas e cores da nossa amada terra Brasil. A suíte tem 4 movimentos e ouviremos agora o primeiro movimento, o belo, sereno e contemplativo Prelúdio das Baquianas Brasileiras número 4, onde Heitor Villa-Lobos procura transmitir o sentimento de uma música brasileira com os traços da música de bar, unida à influência um tanto singela da modinha e do choro. Uma obra que representa muito bem a pluralidade da música brasileira.
um clássico da música nacional. Garota de Ipanema é uma das canções brasileiras mais tocadas e conhecidas no mundo. Lançada no ano de 1962, resultado da parceria entre os grandes amigos Vinícius de Moraes e Tom Jobim, a música enaltece a beleza da mulher brasileira e é um retrato fiel da bossa nova e da nossa cidade maravilhosa, o Rio de Janeiro. Numa versão sinfônica com arranjo do primeiro sargento Eliezer Pelicarto e escrita especialmente para este concerto, ouçamos Garota de Ipanema.
música nordestina, com seu ritmo que contagia a todos, é considerada uma das maiores expressões culturais do Brasil. Ícone do forró e da cultura nordestina, José Domingos de Moraes, mais conhecido como Dominguinhos, foi um grande músico brasileiro. Herdeiro de Luiz Gonzaga, o Rei do Baião, foi além da arte de tocar sanfona. Deixou a infância humilde no interior de Pernambuco para seguir uma carreira que o transformou também em autor dos maiores clássicos da nossa música popular. Ouviremos nesta noite dois de seus maiores sucessos, com arranjos do segundo sargento, Jackson Delano, escritos especialmente para este concerto, e voz da segundo sargento, Fernanda Viviane. Ouçamos De Volta Pro Aconchego e Gostoso Demais.
Teu cheiro me dá prazer, e quando estou com você, estou nos braços da paz. Pensamento viaja e vai buscar meu bem querer. Não posso ser feliz assim. Tem dó de mim, que eu posso fazer? Pensamento viaja e vai buscar meu bem querer. Não posso ser feliz assim. Tem dó de mim, que eu posso fazer? É tão difícil ficar sem você. O teu amor é gostoso demais. Teu cheiro me dá prazer, e quando estou com você, estou nos braços da paz. Estou nos braços da paz. Estou nos braços da paz. Aquarela do Brasil, escrita pelo compositor mineiro Ari Barroso em 1939, é uma das mais populares canções brasileiras de todos os tempos. A melodia exuberante, para sempre tão viva e majestosa, exalta as belezas e riquezas brasileiras. A canção, por exaltar as qualidades e a grandiosidade do nosso Brasil, marcou o início do movimento que ficaria conhecido como Samba Exaltação. Com um belíssimo arranjo de Jamelê e regência do primeiro tenente Chiapa, ouviremos Aquarela do Brasil, uma canção que enaltece nossa pátria. Thank you.
Uma das canções brasileiras mais conhecidas no mundo, Tico Tico no Fubá, foi apresentada pela primeira vez em um baile da cidade de Santa Rita do Passa Quatro em 1917. Atingiu o ápice de sua popularidade nos anos de 1940, quando fez parte de nada menos do que 6 filmes em Hollywood. A canção foi imortalizada pela interpretação admirável de Carmen Miranda em 1940, tornando a obra um estrondoso sucesso e um clássico internacional definitivo. Com arranjo sinfônico de Jamberê, ouçamos este choro com autêntico tempero caipira, Tico Tico no Fubá. Thank you.
Em 2009, o sargento Gustavo Damas compôs uma música para a banda da Base Aérea de Brasília chamada Som Singular, onde apresentava todos os instrumentos da banda. Foi um grande sucesso. Este ano, na primeira apresentação da Orquestra Sinfônica da Força Aérea Brasileira, e inspirado pela nova sonoridade do grupo e seus efeitos orquestrais, compôs uma canção intitulada O Poder da Orquestra, onde, de forma muito criativa e poética, apresenta todos os instrumentos da orquestra, com arranjo e regência do primeiro-tenente Paulo Rezende, e na voz do próprio sargento Gustavo Damas, ouçamos essa obra inédita composta especialmente para o encerramento deste concerto, O Poder da Orquestra. Que som angelical podemos ouvir? Olha a paz que ele traz e nos faz sentir. Som da harpa nos faz flutuar com os querubins. Ah, limpa nossa mente, faz tão bem pra gente. O som da viola de arco merece um momento de calma pra lhe contemplar. Nos faz pressentir a presença marcante do violoncelo, feminino perfil, forte, intenso, suave, macio. Constrói as pontes sobre desafios, prepara tudo para o contrabaixo chegar e abraçar, deslizar por toda a extensão de seu braço, se deixar levar ao ponto mais grave que só ele pode chegar. No outro extremo, o violino, o mais agudo, vem nos brindar, vem com o seu brilho. Impossível não notar e não se emocionar com uma orquestra emitindo som pelo ar, la, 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 la. Doce som suave das madeiras, oboé, fagote, flauta, clarineta, doce som suave das madeiras, oboé, fagote, flauta, clarineta. Tecla sobre cordas,
O carne frigoso é potente, pesado e treinado. O fundo é trombone, tropa solta fora. O carne frigoso é potente, pesado. Lá vem o fama de fraco, de peito, de aço, de fico, de ferro, não fique escondido. Ganha bonito do grito. Cada agulha de qualquer um flash. Lá vem o trompete. Fama de fraco, de peito, de aço, de fico, de ferro, não fique escondido. Ganha bonito do grito. Cada agulha de qualquer um flash. Quando o poder da orquestra tocar, se une ao poder da plateia escutar, é a plenitude. Vamos celebrar. Thank you.
Neste momento, de intensa vibração, com a participação especial dos presentes e daqueles que nos assistem virtualmente, gostaríamos de convidar todos a celebrar a Força Aérea Brasileira pelos seus 80 anos, cantando juntos o Hino dos Aviadores, letra do Capitão Aviador Armando Serra de Menezes e música do Capitão Músico João Nascimento, cujo poema encontra-se no programa distribuído aos presentes e disponível eletronicamente por meio dos QR Codes. Thank you.
senhoras e senhores. Estamos chegando ao final do nosso concerto, com a certeza do sucesso absoluto e alguns agradecimentos a fazer. Inicialmente, faça jus o nosso agradecimento ao Exército Brasileiro, por meio da Secretaria-Geral do Exército, pela concessão deste belíssimo espaço Teatro Pedro Calmon. Igualmente, gratificamos os... recebidos pelo comandante da aeronáutica, tenente brigadeiro do ar, Carlos de Almeida Batista Júnior, e pelos oficiais generais, membros do alto comando da aeronáutica. Por gentileza, queiram ocupar os seus lugares. Ministros de Estado, comandante do Exército Brasileiro. A Força Aérea Brasileira alcançou, neste ano de 2021, um marco expressivo: 80 anos de existência. Trata-se de homens e mulheres que integraram nossa recém-criada instituição, enfrentaram e superaram grandes desafios